Pessoal, mais um vídeo no canal Venê Casagrande. Antes da informação, queria fazer um pedido para você curtir esse vídeo, se inscrever no canal apertando o botão aqui embaixo e também ativar o sino para receber todas as notificações e ficar por dentro do que acontece aqui no canal Venê Casagrande. Agora vamos para o que interessa. Bom, o Flamengo, depois da derrota para o Ceará no último domingo por 2-0, vira a chave e volta a focar na Copa Libertadores. O Flamengo agora tem dois jogos importantíssimos pela competição sul-americana contra o Independiente del Valle no dia 17 e contra o Barcelona de Guayaquil no dia 22. Para falar sobre esse confronto com o Independiente del Valle, eu vou fazer esse vídeo para trazer todos os detalhes do adversário do Flamengo na próxima quinta-feira, às 21 horas, horário de Brasília, lá no estádio Casablanca, pela terceira rodada da competição. Antes de começar e trazer essas informações do Independiente del Valle, eu quero dizer o seguinte, muitas pessoas devem estar se perguntando, Venê, onde eu assisto ao jogo do Flamengo na quinta-feira? Vamos lá, a Conmebol soltou um comunicado oficial e disse, a volta da Conmebol Libertadores nesta semana terá a partida do atual campeão, Flamengo, transmitida com exclusividade pelo Facebook, nas páginas oficiais da competição, ou seja, na página da Conmebol Libertadores, lá no Facebook, você vai poder assistir a partida do Flamengo contra o Independiente del Valle nesta quinta-feira, às 21 horas, horário de Brasília. É exclusividade do Facebook, ou seja, não passa na televisão, apenas lá na rede social do Facebook, na página da Conmebol. Algumas pessoas também perguntaram também se na Libertadores vai acontecer o que vem acontecendo no Campeonato Brasileiro, se os treinadores poderão fazer até 5 substituições. A resposta é sim. A Libertadores aceitou essa mudança, digamos assim, e os treinadores poderão fazer até 5 mudanças durante os jogos da competição sul-americana. Agora vamos para o Independiente del Valle. A primeira pergunta é, como chega o Del Valle para pegar o Flamengo? Antes de mais nada, só para esclarecer, eu conversei com alguns jornalistas equatorianos que acompanham o dia a dia do Del Valle e por isso, após essas consultas, eu gravei esse vídeo. Vamos lá, o Del Valle atualmente é o líder do campeonato equatoriano. O esquema utilizado pelo treinador Miguel Ângelo Ramírez, de 35 anos, é o 4-4-2, tradicional. Mas, ao longo da partida, ele varia esse esquema e chega a utilizar o 4-3-3, o esquema tático preferido pelo técnico Domi, atualmente do Flamengo. O Domi gosta muito do 4-3-3. E o Miguel Ângelo, o treinador do Del Valle, começa com 4-4-2 na maioria das vezes e ele vai variando e utiliza o 4-3-3. Bom, em setembro o Del Valle disputou 3 partidas. O último foi no último domingo, vitória sobre o Delfim SC por 4-2 pelo Campeonato Equatoriano. O Flamengo, diferentemente do Del Valle, disputou 4 partidas no mês de setembro. A última também foi no domingo e foi uma derrota para o Ceará por 2-0. O Del Valle chega para o duelo com o Flamengo com um time completo, sem desfalques, não tem nenhum jogador suspenso, não tem nenhum jogador lesionado. Não sabe o que é perder desde março. A última derrota foi no dia 3 de março, por 2-1, para o Omeudo, pelo Campeonato Equatoriano. De lá para cá foram 11 jogos, sendo 7 vitórias e 4 empates. Ou seja, a equipe do Del Valle vive um bom momento na temporada 2020. Líder do Campeonato Equatoriano e não sabe o que é perder desde março. O que mudou no Del Valle da final da Recopa no começo do ano contra o Flamengo para o Del Valle de agora? Não teve muitas mudanças, a verdade é essa. Dois jogadores chegaram à equipe equatoriana. O meia Lorenzo Faravelli, argentino de 27 anos, e o atacante Christian Ortiz, também argentino de 28 anos. Nenhum jogador deixou a equipe desde a final da Recopa até o momento. Qual é o ponto forte da equipe do Del Valle? O ponto forte da equipe
segundo os jornalistas que acompanham o dia a dia do Del Valle, é o setor ofensivo. A principal peça do setor ofensivo do Del Valle é o atacante Gabriel Torres, de 31 anos. O jogador tem bons números em 2020. Em 14 jogos, Gabriel fez 11 gols. É um jogador que o setor defensivo do Flamengo precisa ficar ligado. Lembrando, o setor defensivo do Flamengo atualmente é o ponto fraco do Flamengo. Em 10 jogos, com a equipe sendo comandada pelo técnico Domi, o Flamengo levou 13 gols, ou seja, é o setor defensivo que está preocupando o treinador Domi, e o setor ofensivo é o forte da equipe do Del Valle. Qual é o ponto fraco da equipe do Del Valle? A dupla de zaga. Segundo os jornalistas que acompanham o dia a dia do Del Valle, a dupla de zaga, que na maioria das vezes é escalada com Segovia e Schwenk, não vive uma boa fase na temporada e tem feito partidas ruins. Segundo relatos dos jornalistas, costumam bater cabeça durante os jogos. O ataque rubro-negro, entretanto, pode tirar proveito disso, já que o ataque do Flamengo vive um bom momento na temporada, embora o Gabigol tenha perdido 2 gols importantíssimos contra o Ceará. Quais jogadores são destaques na temporada lá pela equipe do Del Valle? Os destaques da equipe são o atacante Gabriel Torres, esse a gente não pode esquecer, como eu disse, é um jogador que vive grande momento na carreira, fez 11 gols em 2020, em 14 jogos, o Flamengo precisa ficar de olho nesse jogador, o Gabriel Torres. O meia Christian Pellerano, um argentino, que segundo os equatorianos tem sido muito perigoso nas partidas, segundo eles é um jogador rápido, é um jogador que embora tenha uma idade avançada, mas é um jogador que sabe cadenciar muito bem a bola, muito inteligente nas partidas, sabe bem ler o jogo, segundo os equatorianos, e é um jogador que é um dos destaques da equipe do Del Valle e que o Flamengo tem que se preocupar na partida desta quinta-feira. Outro jogador que é destaque também é o volante equatoriano Moisés Caicedo. É um jogador jovem, um jogador que o Del Valle tem trabalhado bastante, que tem um futuro promissor pela frente, segundo os equatorianos. É um jogador que o Flamengo precisa se preocupar. É um volante, tem sido titular nas últimas partidas. E vale ressaltar o seguinte, o Miguel Ângelo Ramírez, o treinador do Del Valle, é igual o Domi. Ele gosta muito de variar a escalação. Ele não tem uma equipe titular. Ele gosta de fazer aquele rodízio, embora o Domi não tenha feito um rodízio muito grande aqui no Flamengo. Muitos jornalistas dizem que ele fez 6, 7, 8 mudanças. Na verdade, por opção técnica, o máximo que ele fez foram 4 mudanças na partida contra o Santos. Fora isso, ele teve que fazer as mudanças. Ele foi obrigado a sacar jogador por suspensão, por contusão, por desgaste muscular. Então, o Domi, ele faz até o rodízio igual o Miguel Ângelo Ramírez. Não tem uma escalação fixa, digamos assim. E por falar em escalação, eu pedi a ajuda dos colegas equatorianos para poder escalar um provável time do Del Valle para pegar o Flamengo na quinta-feira. O provável time, segundo os equatorianos, é Ramírez no gol, Preciado na lateral direita, Schwenk e Segovia, dupla de zaga, e Beder Caicedo, lateral esquerdo, Faravelli e Pellerano, a dupla ali de volante, Sanches e Guerreiro, os dois meias, Gabriel Torres e Montano, seria a dupla de zaga. Ou seja, é um time bem arrumado, um time que vive boa fase na temporada. O Miguel Ângelo Ramírez é um treinador que, embora jovem, 35 anos, é um treinador muito inteligente. O Flamengo viveu isso na pele na final da Recopa. Foram dois jogos super difíceis para o Flamengo, embora o Flamengo tenha conquistado o título, mas não foram jogos fáceis. O Miguel Ângelo Ramírez mostrou que é um treinador que sabe ler o jogo. Ele sabe ter a leitura do jogo ao longo da partida, faz boas substituições. É um treinador extremamente inteligente. O Del Valle não tem peças, digamos assim, como o Flamengo tem. Se a gente for fazer um raio-x Del Valle e Flamengo, obviamente o Flamengo vai sair vitorioso aí, um raio-x entre os jogadores. Mas dentro de campo é uma equipe super arrumada, embora o setor defensivo, segundo os equatorianos, não viva uma boa fase na temporada. É o setor defensivo que o Flamengo precisa explorar para conseguir superar a equipe do Del Valle nesta quinta-feira, pela terceira rodada da Copa Libertadores da América. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Continue acompanhando o canal Vene Casagrande. Como eu disse lá no começo do vídeo, não deixe de se inscrever apertando o botão aqui embaixo. Valeu, galera. Um abraço. Até logo.